Falta pouco, hein? Falta pouco. Flamengo e Olímpia no Maracanã hoje. Mais de 65 mil ingressos vendidos para mais um jogo da Libertadores pelo Flamengo. Lembrando que o Flamengo precisa vencer os dois jogos, tá? Precisa formar 6 pontos. Vamos lá para a escalação do Flamengo para o jogo de hoje, de logo mais. No gol, Matheus Cunha, Wesley, Fabrício, Bruno e Davi Luiz formam a zaga. Junto com Ayrton Luca no meio, Alan, que veio do Atlético Mineiro, Gerson, Arrascaeta e Everton Ribeiro, capitão da equipe. Na frente, Bruno Henrique e Gabigol. Esse é o time titular do Flamengo para o jogo de logo mais. Lembrando, tá, pessoal, que o Pedro está suspenso e foi multado. O Pedro não joga esse jogo contra o Flamengo e dificilmente jogará no Flamengo o resto da temporada. A gente sabe toda a confusão que houve entre o Pedro e a comissão técnica de Jorge Sampaoli. Saudações.